Fala pessoal, beleza? Tudo bacana com vocês? Galera, apresentar aqui um spot aqui. Fica nessa cabana aqui. E ao redor desse lago, seguindo esse rio que tem muito urso pardo. Certo, então vamos dar uma olhada aqui, que tinha um bem aqui perto aqui. Vamos tentar se aproximar dele. Chamar ele pra cá. Ó. Bicho vem ali. Vai dar certo. Opa, olha lá, bicho. Nossa, tá muito perto. Tem dois. Meu Deus, o que que eu fiz? Tentar acertar ele lá, né? E subir.